Προπόσημα αυτό το φεγγαδίο πόδο που διάθεσε την πάθο σχέδια. Boa tarde, senhoras e senhores. O brigadeiro Chan, sou presidente da Comissão Coordenadora do Programa Melhor Combate, conhecido por todos como COPAC. Primeiramente, eu queria agradecer ao senhor Luiz Nascimento pelo convite. Cumprimento a todos. Você é direto ao assunto, porque a gente não tem muito tempo. Os senhores conhecem a COPAC. A COPAC tem 22 projetos. Não vou falar dos 22 projetos aqui, mas estou pronto para responder a quaisquer perguntas. E a COPAC esperta, sei dos senhores, uma ansiedade. E estou aqui para isso. Bom, posso falar então para o Oswaldo Duarte Miranda, então, que é do IP. Então, meu objetivo aqui é apresentar os processos e projetos de incentivo à tecnologia da indústria de defesa. Eu peço permissão aqui para esclarecer, vou falar um pouco sobre... pouco, realmente. Sobre a COPAC em si, a unidade. Um pouco sobre o offset, a base normativa, alguns acordos de offset. Separei três projetos, falaria aqui bem rapidamente, e uma pequena conclusão. Então, a COPAC em si tem a missão de coordenar os trabalhos relativos ao desenvolvimento e aquisição de aeronaves de combate e sistemas relacionados para o comando aeronáutico, bem como coordenar com os órgãos de direção setorial as ações necessárias à implantação dessas aeronaves e sistemas. Ou seja, ela adquire, faz todo o processo de seleção, né? E também é responsável por os 5 primeiros anos da implantação dessa aeronave ao sistema. Essa é a base. A COPAC está subordinada ao DCTA, é diretamente subordinada à Direção-Geral do Departamento de Ciência e Tecnologia, Aeroespacial, DCTA, e vincula-se ao Estado-Maior da Aeronáutica, para fins de condução de ações relativas à aquisição e implantação de aeronaves de combate e sistemas relacionados para o COMAER. Então, esse organograma está debaixo do DCTA, que é fruto de tecnologia e inovação e assim por diante, porém, os requisitos são determinados pelo Estado-Maior da Aeronáutica. A COPAC é a executora, a COPAC não decide, a COPAC executa o que o Estado-Maior da Aeronáutica decide. O nosso mantra, então, é o ciclo de vida de sistemas e materiais da aeronáutica, que é a finalidade de ordenar o planejamento e a execução das fases e principais eventos do ciclo de vida dos sistemas e materiais da aeronáutica, bem como regular tecnicamente a atuação, interação e responsabilidade dos órgãos e sistemas do COMAER. Intervém no processo. Essa oportunidade, não vou falar todo o processo da COPAC, mas um processo de seleção não basta atender uma necessidade operacional. Ela atende uma necessidade operacional, mas contempla todo o ciclo de vida daquele objeto, daquele sistema aeronave. Isso é de grande importância, preciso relatar. Então, essa necessidade operacional, existe sim os requisitos operacionais, daí, feitos os requisitos operacionais, o Estado-Maior, a COPAC emite Request for Information, que é pedido de informação. Existe um estudo de viabilidade para saber qual é a solução requerida. São feitos requisitos tecnológicos industriais, que estão incluídos no pedido de oferta. E tem o processo de seleção e após a contratação. Esse processo de seleção, então, basicamente, a oferta. Por que foi colocado aí? Para chamar bem a atenção sobre avaliação de riscos, avaliação de requisitos, avaliação de custos, avaliação de offset. Então, o processo de offset está incluído no processo de seleção e tem ponto. Clarificações, visita técnica, reuniões face-to-face, voos de avaliação ou sistemas, né? E o ciclo de até
a definição da, do, entre aspas, do vencedor do processo de seleção. É uma oportunidade, o processo de seleção, dependendo da situação, nem tenha, quem tem a melhor oferta leva. Isso é uma coisa diferente de falar. É uma oportunidade. O que é o processo de seleção? O processo de seleção, a gente faz um processo de seleção base nos requisitos. Mas se o governo, ou, então esse relatório é de assessoramento. Se o governo tiver interesse em adquirir de um determinado país, ele pode adquirir, mesmo que não seja a melhor oferta. Ou seja, dentro dos requisitos estabelecidos no pedido de oferta, ele é a melhor oferta. Porém, politicamente, economicamente, como não é requisito, o governo pode, sim, adquirir e o segundo colocado, por exemplo. Fui claro, senhor? Então, o processo de seleção é um relatório de assessoramento. Isso se deu muito claro no processo da aeronave gripe. O relatório da Força Aérea, desde o início, era a aeronave gripe, porque baseado nos requisitos, era a melhor oferta. Porém, o governo poderia comprar o DataSul, a Rafale? Sim, poderia. Poderia comprar a Taboy? Sim, poderia. Seria fazer uma exposição de méritos e assim por diante. Porém, a análise de custo já estava, já, vamos dizer assim, explicada. O processo de seleção nada mais foi que fazer um relatório de assessoramento, mediante aqueles requisitos apresentados, a melhor oferta foi da empresa Saab. Essa é uma grande diferença. A base normativa do offset, então, nada mais é a Constituição da República Federativa do Brasil, onde o Estado promoverá o incentivo do desenvolvimento científico. O mercado interno integra o patrimônio nacional e será incentivado de modo a viabilizar o desenvolvimento cultural e socioeconômico, e assim por diante. A Lei Complementar 97, o Decreto 3466, a Medida Provisória 2216, a Portaria Normativa 764, que é um marco, a Diretriz de Comando Aeronáutica e os decretos da ENDE e da Lei 8666. Então, eu peço desculpa, eu não estava aqui presente de manhã, realmente estava um outro compromisso, não tive condições de estar aqui em todas as palestras, mas o offset hoje é lei. E vou aqui provar para os senhores. Não é uma opção. Então, o offset é toda e qualquer prática compensatória acordada entre as partes, como condição para a importação de bens, serviços e tecnologia, com a intenção de gerar benefícios de natureza industrial, tecnológica e comercial. As negociações de contratos de importação de produtos de defesa realizados em qualquer uma das Forças Armadas, com valor líquido de 5 milhões de dólares, o valor equivalente à outra moeda, seja uma única compra ou cumulativa do mesmo fornecedor, num período de 12 meses. Deve incluir necessariamente um acordo de compensação. Então, na COPAC, o acordo de compensação é assinado no mesmo dia do acordo principal, comercial. No mesmo dia. Não passa nenhum dia. As negociações de contrato de importação, valores abaixo de 5 milhões, podem incluir. Isso é verdade. O valor a ser compensado deve ser precedido de minuciosa análise da exigibilidade e exigência da contrapartida e, quando possível, corresponder 100%. Na COPAC, no mínimo, no pedido de requisito, é no mínimo 100%. Mas, normalmente, a empresa oferece mais. Por quê? Faz parte do processo de seleção. Ganha ponto. O offset, a grosso modo, é um instrumento que obriga as empresas a emitir no Brasil ou transferir algo para a indústria brasileira em decorrência de aquisição de grande vulto. É um instrumento de negociação em que, para a obtenção de melhores resultados, é necessário conhecer o que se quer, o que a empresa tem a oferecer. Se a indústria nacional terá condições de absorver a nova tecnologia e a indústria fará com essa tecnologia posteriormente. No
exemplo do projeto FX2, para colocar o que sequer foi perguntado para a indústria nacional. O senhor sabe que na ENG está preconizado que a intenção do projeto FX2 é que no futuro tenhamos a possibilidade de fazer a aquisição junto à indústria nacional. Então, o exemplo que se dá, o comando de voo de avião supersônico é uma tecnologia que não se passa, é uma tecnologia requerida e está sendo transferida. Então, esse conhecimento é que a gente bota no pedido de oferta o que a indústria quer. A gente não indica a indústria em momento algum. A gente simplesmente requer no pedido de oferta qual é a tecnologia requerida pela nossa indústria nacional. Qual é a indústria que vai receber, ou o fabricante, ou a gente não indica em momento algum. Base normativa. A aeronáutica tem por destinação, constituição e defesa da pátria, garantia dos poderes constitucionais e garantia da lei da ordem. É sua incumbência também o preparo dos seus órgãos, preparo eixo orientado entre outros parâmetros para cumprir a autonomia nacional crescente, mediante a contínua nacionalização dos seus meios. Nela, incluída a pesquisa e desenvolvimento, fortalecimento da indústria nacional e o desenvolvimento da aviação civil, fonte a sede de sua reserva mobilizada. Eu vou mostrar para os senhores, na conclusão, o quanto o comando da aeronáutica se preocupa em fomentar a indústria nacional. É estratégico. Isso não é de agora, isso já desde a década de 70. A gente vai mostrar a posteriori. E nada mais é que a Diretriz Estratégica Nacional de Defesa, capacitar a indústria nacional de material de defesa para que consiste a autonomia em tecnologia indispensável à defesa. São buscadas parcerias, exatamente o que foi requerido junto ao projeto FX2. Parcerias. O GRIP-NG, a indústria nacional, vai ter possibilidade de acessar todo o código-fonte. Então, vai ter a possibilidade de derivar para uma outra aeronave, inclusive para o mercado sul-americano. Com o propósito de devolver a capacitação tecnológica e a fabricação de produtos de defesa nacional. Bem rapidamente, acordos de offset. Aqui estão alguns exemplos de acordos de offset. São números, vamos dizer assim, expressivos de projetos. Na COPAC, todos os contratos têm acordo de offset. Várias indústrias, inclusive os senhores estão com alguns presentes aqui, foram beneficiados de acordo de offset. Concordo plenamente que nunca estamos imperfeitos, a gente pode sempre melhorar a apresentação. Eu não discordo disso, mas para isso eu preciso dos senhores, para saber exatamente o que nós queremos. Então, hoje na COPAC, tem aproximadamente 33 bilhões de reais em acordos de offset. Esses acordos são contratos e tem cláusulas de sanção. Então, basicamente, o FX2, esses números foram mostrados no Diário Oficial, não é segredo para ninguém. Aqui facilita para mostrar para os senhores qual é o montante da COPAC. Não do comando aeronave, somente da COPAC. Então, o FX2 tem 9,1 bilhões de offset e o HX também uma porcentagem bem considerável. Separei aqui três projetos por sua característica, de pouco tempo, e eu acredito que a ideia aqui não será mostrar os projetos, e sim responder as perguntas. Mas peço desculpa de mostrar os 22 projetos, porque eu percebi que só tinha 20 minutos e o tempo é restrito. Mas eu não poderia deixar de enaltecer aqui o projeto ADARTA, porque sem a FINEP, eu queria agradecer até o senhor Rodrigo, o senhor William, que é
gerente do Departamento de Defesa da FINEP, o senhor Márcio, que está presente nas missões gerenciais do ADARTE, né? Peço aqui, enalteço aqui, que sem a FINEP esse projeto, que é um sucesso, não seria possível. Esse projeto, então, foi desenvolvimento em 2008, já passamos pela segunda fase de transferência de tecnologia, a terceira fase, laboratório e absorção de tecnologia, estamos ingressando agora na industrialização e certificação e produção e logística. Então, aquela foto ali é um exemplo de ensaio, né, vamos dizer assim, que teve esse ano, e foi um sucesso o lançamento do BBR. Curto alcance. É que temos o anseio também de prosseguir no desenvolvimento do PVR, que é um além do alcance visual, de long vision range. E esse aí não, esse aí é curto alcance. Esse é um projeto da África do Sul com o Brasil e que é a FINEP, e mais uma vez na Alteza aqui. Desculpa. Então, foi envolvimento de empresas brasileiras, Optoeletrônica, Amectro, Avibraz, são sistemas a serem reproduzidos no Brasil e que será integrado no GRIPE NG. A intenção é passar para a industrialização e aí sim, temos aquisição, um outro contrato de aquisição, junto à indústria nacional, não pedir para a DNL da África do Sul. Essa é a intenção. Então, esse vai ser nosso míssil padrão. Essa tecnologia, concordo, não se passa, mas esse é um projeto de sucesso. Puramente desenvolvimento. Esse projeto também não poderia deixar de enaltecer, é um projeto das três forças, é o futuro, no sentido de ter mais objetos de aplicação em comum, no Estado da Defesa. Então, um projeto HXBR foi implementado no Ministério da Defesa sob coordenação do Comando Aeronáutico. Tem por objeto a produção, a industrialização, desenvolvimento e fornecimento, inicialmente na França e depois no Brasil. Exemplo ali, Braz, aqui está o Maçon, que tem muito orgulho da Braz para absorver essa tecnologia. E a intenção é justamente essa. Uma vez a indústria nacional absorva a tecnologia, vamos dizer, um segundo contrato, a gente tem a expectativa de contratar não mais a Airbus Helicopter, e sim a Airbrand e fomentar mais a indústria nacional. Então, a capacitação da indústria nacional de defesa, buscando a efetiva, transferência de tecnologia e aplicação da capacidade brasileira no campo aeronáutica, em particular, vinculado à aviação da NASA rotativa. E o FX-2, eu acho que eu coloquei porque gera uma expectativa, né, do que está esperando nesses próximos anos, e eu estou aqui para responder. Foi apresentado isso anteriormente, então isso serve para esclarecer. Esses requisitos foram inseridos no pedido de oferta. Não se coloca a empresa, não se indica qual empresa vai se colocar. E se indica, sim, as áreas de interesse que a empresa deverá investir no Brasil para se capacitar. Não só para a fabricação da aeronave, como também para atender o ciclo de vida da aeronave. Ou seja, contratos logísticos, contratos de CLS, assim por diante. Eu posso voltar depois, se alguém tiver alguma pergunta, eu posso voltar, estou sendo um pouquinho mais rápido. Esse é o, vamos dizer assim, o organograma dessa empresa de beneficiários. A quantidade total dos projetos na conta de oficiais são 59, por volta de 9,1 bilhão. Bilhões, né? Então, a COPAC só se vincula à Saab. Esse projeto é um projeto interessante, no sentido de oportunidade,
mas também quero deixar claro que a oportunidade se transforma em risco. Risco em oportunidade, eu prefiro assim, do que oportunidade em risco. A oportunidade de participar, de ser parceiro, porém, nunca tivemos um projeto com tanta transferência e tanta tanto offset, projetos offset vinculados ao objeto. Aqui foi falado de offset desvinculado ao objeto. Aqui não. Aqui, essa transferência de tecnologia, e até vou mostrar, a subcontratação está vinculada à indústria nacional. E se, por acaso, tiver algum offset no meio do caminho, poderá ter impacto. Apesar do que toda a responsabilidade de risco está a cargo dessa área. Se caso alguma empresa não responder aos anseios, a responsabilidade de risco é da SAP. Aqui tem a Embraer, a AKR, a SBTA, a vinculada, ali está escrito a SAP como parte da empresa, a TEC, a EL, a MECTON e a DCTA. E uma gama de empresas que é um anseio da COPAC, um anseio do comandante Amaral, acho que um anseio de qualquer brasileiro, de ter assim, empresas Tier 1, Tier 2 e assim por diante, que no Brasil ainda é um pouco carente. No sentido de temos uma empresa da Embraer muito bem estruturada, porém não, estamos um pouco carentes de empresas que suportam a Embraer. Aí eu não vou entrar no mérito, por que não? Porque aí é mercado, os senhores são muito maiores que eu e assim por diante. É essa carência que a gente deseja fomentar. A Embraer, se a atividade ser desenvolvida, são itemizados, né? Em macro, vamos dizer assim. Mas pode ver a palavra que mais vai aparecer é desenvolvimento. Desenvolvimento da fuselagem, anseio, ensaios de fatiga e medidas de assinatura radar. Desenvolvimento de interferência e compatibilidade eletromagnética, desenvolvimento de software embarcado em integração de sistemas, integração de sensores e sistemas de comunicação, desenvolvimento da fusão de dados, desenvolvimento de sistema de controle de voo, que eu acabei de falar, supersônico, assim por diante, aeronave não tem. E uma característica, muita gente na época do projeto Atlas 2, que eu fui gerente, até pouco tempo atrás, antes da minha presidência, muita gente na internet, até desperta a curiosidade de todos, mas a aeronave Gripen é monomotor. Uma aeronave monomotor, a tecnologia é bem superior ao de bimotor. Porque tudo tem que funcionar com um motor só. Direção de energia, TBF de equipamento, não pode falhar e assim por diante. Se vocês terem uma ideia, a Boeing não tem aeronave de caça monomotor. Então, essa é uma tecnologia ímpar que a gente só olha para o lado da potência. Não, a gente está olhando para o lado da tecnologia. E por quê? Monomotor, o custo do ciclo de vida é bem mais em conta do que o bimotor. Já começa com o motor. Participação da Embraer no desenvolvimento do Gripen G, F e F, né, que é F é monoposto e biposto, F. E atividade de industrialização e montagem final da aeronave Gripen NG. Não só isso, mas também ela vai ter acesso a toda a documentação do Gripen CD. Então, o Gripen NG não é uma aeronave nova, totalmente nova. Logicamente, foi herdado do Gripen CD e assim por diante. Mas o Gripen F, a gente vai ter a oportunidade, que não tem, é o biposto desse NG, de sair, se chama do clean sheet. Ou seja, desde o zero, a gente vai ter a oportunidade de fazer uma aeronave nova. Sem contar ainda com a aeronave C-Gripen, que pode ter um outro contrato. E assim por diante. Ou seja, toda aeronave de biposto, ela vai ter a participação da Embraer desde o clean sheet. Assim por diante. AKE, então, transferência de tecnologia para desenvolvimento de conjuntos estruturais em metais, materiais compostos da fatura aeronave Gripen G, envolvendo a fuselagem intermediária traseira e das asas. E o porquê
porque fazer ela já faz no BPCD, mas agora ela vai ter a absorção de porquê dos números, porquê fazer a ASA daquele jeito e assim por diante. O DCTA, Transferência de Tecnologia e Participação do Processo de Certificação da Aeronave, do BPF, desenvolvimento conceitual, análise operacional e definição de requisitos de aeronave de caça do futuro. O Grupo Imbra, Transferência de Tecnologia para a produção de conjuntos estruturais ambientais e materiais compostos da futura aeronave Gripen G, envolvendo a fuselagem intermediária traseira e as asas. Materiais compostos. A ATEC, desenvolvimento, adaptação e atualização de futuras no sistema de suporte, simuladores, fornecimento de missão de aeronaves, desenvolvimento de cursos de conteúdo pedagógico, assim para os sistemas de treinamento baseado no computador. Então, toda a parte de simuladores e tudo mais será feita. Participação da indústria nacional. A AEL Sistemas, a transferência de tecnologia proposta aborda o design, desenvolvimento e suporte dos sistemas relacionados da aviônica da aeronave, integração e apoio, assim como manutenção de terceiro nível e componentes de aviônica. Então, não é só colocar uma interface, simplesmente a fusão de dados, é uma possibilidade que nós temos desse WAD, Wide Area Display, de trabalharmos em 3D, trabalharmos em fusão de dados, trabalharmos em missões de míssil BVR, que é meu longo vídeo, em missões específicas com touchscreen. Isso, juntamente com Data Link, é uma ferramenta excepcional, essa é a nossa expectativa, né, em combate. Estamos falando da aeronave que vai chegar em 2019, década de 2020. Década de 20. Muita gente pensa em década de 20 e 1920, né? Quando fala década de 20, não. Estamos aí. A MEC, então, manutenção de nível intermediário do radar ESA, que é a Active Electronic Scanner Array, integração do Lindbergh 2 e participação da integração de armamentos da aeronave. Ou seja, teremos toda a capacidade da indústria nacional de integrar armamentos novos, ou seja, todo o software de domínio nacional, o MAR e o ADARPA, o Link-BR2 e o radar e o VFF. Então, transferência em tecnologia e subcontratação. Deixei bem claro aqui que não é só transferir, existe subcontratação também nesse projeto. Então, 8 aeronaves serão fabricadas pela Embraer na Suécia, serão finalizadas no Brasil, mais com 160 engenheiros a priori na Suécia, mais de 80 técnicos na Suécia, e 15 aeronaves fabricadas totalmente no Brasil. Então, as primeiras aeronaves vão com participação dos nossos engenheiros e técnicos, depois vão ser supervisionados por engenheiros e técnicos suecos, e depois sim transferidos para o Brasil, na fabricação no Brasil. Simuladores de sistemas de suporte, 26 empregos na Suécia. A Mectron, integração de armamento Data Link e suporte logístico ao radar, 12 engenheiros na Suécia. Essa é a primeira fase. A CAE, desenvolvimento de estruturas aeronáveis, projeto estrutural e engenharia de fabricação, 7 engenheiros. Produção de estrutura do Gripen G, fuselagem dianteira traseira e assim por diante, outros 43 profissionais na Suécia. Depois serão transferidos ao meio aqui no Brasil, na CBTA. A EL, então, existe já um demonstrador de conceito da AD, que terminou a AD, viu dentro da aeronave, né, o capta do Gripen. Mas não, ainda falta muito ainda para chegar lá, mas estamos felizes. Mas chegaremos. Head-up display, desenvolvimento de fornecimento de equipamento aviônico e software. Head-up, né? Eletrônica, do RIG, né? E 8 engenheiros na Suécia. Essa é uma visão gráfica, são 357 profissionais até 2021, que a partir de 2021
diminuindo até 2019, porque aí todas as análises vão ser feitas no Brasil, aí fica tudo aqui no Brasil, e traz uma pessoa. E também nas outras indústrias, na fábrica. A Embraer é a maior beneficiária, não tem como ser diferente. Então, como conclusão aqui, os outros projetos que eu estou aberto, com a CX, mas não botei, que realmente ia ficar muito tempo. Mas essa é a evolução da AEL. Eu peço permissão aqui para levantar um pouquinho, porque eu não consigo visualizar, não tenho nem de cabeça todo o fluxo. Então, eu gostaria de enaltecer aqui. AEL é uma empresa que começou com o offset, na verdade foi essa. Começou com o offset em 2001, na época tinha 70 funcionários, já foi por diante, aviões de 27, o MX, então veio com fluxo, né, com simuladores em 2007, em 2009 com os novos, a aviônica foi contratada, com engenheiros brasileiros, totalmente brasileiro, a AEL realmente teve o suporte da AEL, ainda tem até hoje, não vou negar, mas preto nacional, a empresa, engenheiro nacional no Rio Grande do Sul, e apesar do suporte, não vou negar o que é a indústria brasileira, o que é a indústria brasileira, mas o que tem é indústria nacional pagando impostos e contratando. Isso que nós temos, dentro do território nacional, com capacidade de fazer. Então, nós mandamos engenheiro para o BID, retomando com a engenharia e está hoje no mercado. Então, a modernização do T95, 2011, 2012, modernização do AMX, F5 e assim por diante. Aqui está tudo discriminado. Chegando até o WAD da aviônica do FX2, aviões de sistemas não tripulados, CLS do FX2 e assim por diante. Então, essa é a intenção, fomentar a indústria nacional. E o exemplo mais claro é a Embraer. Essa é o que é a conclusão que eu queria mostrar para os senhores, que é a intenção do comando aeronáutico sendo a intenção da indústria nacional. A Embraer. Então, o Bandeirantes, 1970, criação e início da atividade industrial da Embraer, domínio dos métodos e processos de fabricação criada de aeronaves, que é o chapante. Então, em 76, a Bandeirantes Patrulha adaptada, 78, Tucano, sucesso, a gente fica muito orgulhoso agora com a venda dos Estados Unidos, querendo ou não querendo, é uma prova de capacidade. Não tem jeito de competência, é verdade. O Xingu, em 76, com a pressurização em internagem D, que derivou a aeronave Brasília e o M145, sucessos comerciais. Essa é a prova da derivação da investimento da indústria de defesa para o cenário comercial. Em 1971, o desenvolvimento de parte do sistema de missão, FlyByWire, que derivou a família 170 e 190. Também é um sucesso. O presidente da República foi, poucos países do mundo tem o presidente da República voando na sua aeronave, fabricada pelo próprio país. Em 1990, o Super Tucano, né? O início da integração de sistemas de software de missão da aeronave. Tudo isso é fruto de requisitos e assim por diante. Vamos ver aqui que a interação da Embraer ou da indústria nacional com a Força Aérea para saber exatamente o que se quer, a definição dos requisitos é fundamental para o sucesso da plataforma. Integração de sistemas duais complexos de vigilância e monitoramento, que é o exemplo da adaptação do 145, que hoje nós chamamos do R99. Em 2000, domina a integração do sistema de software de missão da aeronave. Então, F5 hoje
posso até me atrever a falar que é uma nave mais brasileira do que americana, porque todo software interno é dominado pela Embraer e certificado, completamente diferente do aeronave que foi adquirida. Quando eu falo Embraer, eu estou direcionando, mas também eu estou falando de subcontratação e assim por diante, a indústria nacional como um todo. Então tem o A1, o A4, que a gente tem um ciclo de vida e precisa realmente atualizar as plataformas. E o novo salto tecnológico, que é o KC390, né? Full flywire, 100% sinais elétricos, os novos processos de manufatura, robótica, manutenção preventiva, máxima a vida útil, maximiza a vida útil. E o Gripen NG, o que se espera? Capacitação em aeronaves supersônicas, integração de armamentos inteligentes, estado-arte e sensores aeronáuticos. Eu me atrevo a dizer que ao próximo contrato do Gripen, vamos dizer assim, não mais faremos com a Saab, e sim com a Embraer, no sentido de, pode ser que o contrato a Saab não seja feito, mas que a gente visualiza não mais contratar a Saab, e sim contratar a Embraer, a indústria nacional, no próximo lote, vamos dizer assim. Independente de quando seja, quanto vai ser e quando vai ser. Mas realmente é para isso que a gente visualiza. Fomentar a indústria para que cada vez mais a gente suporte a indústria nacional com contratos diretamente com o nosso fabricante brasileiro. Essa é uma figura do livro Gama, mas eu acho que é bem interessante, porque normalmente a gente visualiza essa parte da aquisição, mas com um ciclo de 30 anos da aeronave no mínimo, esse é o cenário de logístico que se pretende, de produção, de projetos direcionados, pesquisa e desenvolvimento em ensino e pesquisa. Então, cada projeto desse, seja aí do FX2, seja aí do ProSub, ele com certeza vai trazer benefícios imensuráveis para a sociedade. Esse é o pequeno roteiro, COPAC, OFFSET, os acordos, que tem que ser bem direto, falei pouco dos projetos, são 22 projetos, mas estou aqui para analisar qualquer dúvida e assim por diante, esclarecimento. A conclusão, tentei mostrar para os senhores que realmente dá resultado. Seria muito mais fácil se o comando da aeronáutica adquirisse no mercado, era muito mais barato, mas não é isso que nós queremos. A nossa cultura, a gente tenta passar aqui, é uma cultura, não é um sonho. Trata o comando aeronáutica de nacionalização, não mostrei aqui, mas se for pensar desde a formação do piloto até a aeronave operacional, praticamente todo o caminho é feito pelas aeronaves nacionais. T-27, Bandeirantes, C-99 e assim por diante, até chegar KC-390. Então, toda a formação nossa está baseada na indústria nacional. Até chegar agora que a gente quer fazer a soberania do espaço aéreo brasileiro com o Gripen. Esse eu acredito que eu tenho atendido no objetivo de apresentar os processos. Peço desculpa no início, mas é importante mostrar que existe processo. Essa é a pedra, o suporte da COPAC. A COPAC se prende a processo. E quem trabalha com a COPAC, os senhores que têm contrato com a COPAC sabem disso. E os projetos que incentivam a tecnologia da indústria de defesa. Peguei um resumo, vamos dizer assim, uma frase final, que é: a revolução da informação representa uma nítida transferência de poder de quem detém o capital para quem detém o crescimento. Obrigado.